Bom dia, meus amores. Como vocês podem ver, mal tá querendo sair minha voz. Bom dia, né, gente? Então, gente, vamos lá para a parte 3. Hoje, né, gente? A parte 3 da minha semana do Natal, que tá sendo muito corrido. Então, gente, eu acabei de postar um videozinho lá novo. Vai lá ver, que é a parte 2, tá? Do vídeo da semana de Natal, tá? Então, quem já tá gostando, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá, gente? Então, vamos lá para mais um dia comigo. Vamos lá, roda a vinheta! Comecei aqui a separar os kitzinhos. Só vai ser esses dois mesmo hoje, para hoje, né? É, para Natal. E aí tu vai ter pro final de ano. Vai ter agora pro dia 27. Vai ter vários, né? Aí tá aqui separadinho o kitzinho para hoje. Aí aqui tá os topos que eu vou começar a colar agora. Aqui os palitinhos de palito de pirulito, né? Transparente. E aqui tá a cola de pistola, né? Então, gente, aí eu mandei meu esposo, já que ele chegou, graças a Deus, né? Mandei ele comprar cenoura e maçã, porque eu vou estar fazendo a árvore de Natal aí com vocês, tá? Então, eu vou ensinar vocês a fazer essa árvore de Natal, que vai ser com a maçã e a cenoura. Eu vou botar essa cenoura aqui dentro da maçã. Mas aí eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Que maçã linda, gente, vê só. Chega a dar água na boca. E a cenoura tem que ser assim, gente. Bem bonita. Bem grandona assim. Bem bonita. Então, bora lá, né? Começar. Vou colar o estopo e mostro pra vocês, tá? E, gente, estopo coladinho. Aqui é um. Esse aqui é outro. E esse aqui é outro. Então, vou lá agora decorar um bolo. E assim que terminar o bolo, eu mostro pra vocês ele pronto, tá? E sim, o bolo é decorado, vai ficar para o outro vídeo, tá?
gente, agora eu já tô pronta. Já tá tudo arrumadinho, tudo organizado. A gente já colocou tudo lá no carro. As meninas, o meu esposo já tá lá me esperando. Eu tô finalizando aqui com vocês, aqui em casa ainda, tá? Então, gente, já tô prontíssima. Já tô pronta aqui. Então, bora lá, né? Pra minha noite. Oi, mamô, cuidado com o bolo. Cadê tu, mãe? Vinde, mali, coisa mais fofinha. Cadê tu, Gleice? Gente, a gente tá levando tudo aí. Vai, mãe, senta. Olha aí, gente, até ventilador a gente tá levando. Tá ali as coisas. Cuidado com o bolo. Cadê tu, Gleice? Gente, a gente parou aqui pra dar uma abastecida aqui no carro. Cadê tu, mãe? Mãe, olha o bolo, senta. O bolo aqui no meu colo, gente. Uma metralhadora, bazuca, granada, quando ele pinta a bunda e começa a atirar. Esqueci de mostrar pra vocês o resultado do meu cabelo, né? Olha aqui. Aquela tinta não serviu muito não, mas ela ficou um pouco acidentada no meu cabelo. Mas não serviu tanto não, né? Mas agora eu lembrei de mostrar a vocês, certo? O que é importante, né? Gente, como você está vendo aqui, ó, o dia já está amanhecendo.
A gente acabou de chegar, a gente entrou ali, as meninas estão vendo os presentes dela e eu vou gravar agora pra vocês ela abrindo os presentes, tá? Tá quase amanhecendo o dia, já é quase 5 horas, gente. Então bora lá, acompanha o vídeo aí. Então, gente, agora vou lá dormir com as meninas. Olha o dia como tá. Já amanheceu, tá? Agora eu vou lá dormir. Hoje o Papai Noel trouxe o meu presente e o da minha irmã. Aí tu vai abrir o teu. Uhum. E o da escola também. Uhum. E vai deixar que Gabi abra o dela, tá? Sim. Vai, que Gabi tá dormindo. Que linda! É o quê? Mostra aqui. Olha, gente, que linda. Ai, que fofinha. Linda. Cadê o da escola? Que é isso? Hein? Cadê? Que lindo, vem o fogãozinho. Cadê o presente, Gabi? Vai abrir o teu, Gabi, acordou, tá vendo? Acordou. Vai, mãe. Senta ali, mãe. Vai abrir o teu? Cadê? É igual, é. Tá vendo, mãe? Igualzinha. É. Tá vendo? Agora vai ser muito kit de cozinha. Aí posso abrir os brinquedos? Cadê? Eu vou abrir esse brinquedo. Agora eu vou. Pra brincar com você. Vai, pega o outro de Gabi. Olha, Gabi, o teu outro. Vai, mostra aí. Deixa eu abrir esse. Toma, rasga esse. Rasga esse. O teu outro, mamãe, é um outro teu. Abre aí. Vai. Deixa eu te ajudar. Deixa ela, Gleice. Deixa ela, Gleice. É o quê? Outra Barbie. É outra Barbie, mamãe. Que linda. Cadê, amor? Tira, Pepeta. Cadê? Mostra aqui, mostra. Cadê? Ai, que linda. Tu ama a Barbie? Uhum. Linda, né? Uhum. Então, gente, a gente acabou de chegar em casa. As meninas já estão ali abrindo os presentes. Eu vou botar no vídeo anterior aqui, na hora que a gente chegou, e elas já foram abrindo os presentes. Aí eu gravei antes e vou gravar agora com vocês aqui. Vou finalizar esse vídeo que já tá ficando muito longo, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero grandemente que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá? Então, gente, obrigada por estar assistindo meus vídeos e fica comigo, gente. Compartilha aí com seus amigos, tá? Tchau, beijos e até o próximo vídeo. Música